pronto, tudo certo. Tudo certo, nada na frente. Nada na frente, tudo certo, ok? Ok. Vamos lá, 600 cavalos, pode empurrar. 600, não, Kiko, vai. Nossa senhora! Não, mão na manete, mão na manete. Fica aí, comando aí. Olha a velocidade. Pode rodar, ó. Roda, roda. E up. Boa. Aí traz as hélices agora para 2.300. Boa. Ah, Kikão, é sozinho mesmo, rapaz. Vem, vamos lá, vamos lá. Vai lá, Kikão. Aqui tem que tampar, porque senão tem uns pau no cu que enche o saco. Chicão, tudo certo aí? Tudo certo. Bora lá. Pode voltar as manetes aqui, põe 22 polegadas, não, essa aqui. Potência aí. 22 aqui, ó. Pode pôr, tá muito acelerado aí. O voo nosso é curto hoje. É, na voa mesmo, né, Kikão? É mesmo? Bora! Meu piloto, boa! Aí. O passageiro pode tomar uma, né, Kiko? É mesmo? É mesmo. Vai por nós, ó. Bora, Futrico. Bora. Como é que tá aí? Uma beleza. Tranquilo, chinelão.